Thank you.
Olá, visitante. Tenho um presente para você, Jazeer. Eu não acredito. Você encontrou. Deu um pouco de trabalho. Escuta, se isso era tão importante para você, por que deixou o Adam ficar com ele? Ah, é uma longa história e não é uma das que eu me orgulhe. Digamos que eu me descuidei um dia, mas agora ele voltou para mim. Obrigado. Ah, não me deixa curioso, Jazeer. O que aconteceu? Eu prefiro não falar sobre isso. Não pode ser tão ruim. O que foi? Uma aposta ou algo do tipo? Tinha uma mulher envolvida? Ah, uma mulher e uma galinha. Uma galinha? Isso foi 5 anos atrás. A mãe de Eske tinha ido embora há 18 meses e eu estava me sentindo solitário. Tinha uma viúva aqui na cidade. Ela gostava de galinhas. Tipo, galinha frita? Não, ela cuidava dela como bichos de estimação e Adam tinha aquele galo incrível e um certo vício por cartas. Peraí, Jazeer, você está dizendo que perdeu a espada do seu avô em um jogo de cartas por uma galinha? É por isso que eu disse, garoto, não é algo de que eu me orgulhe. Mas e aí? O que aconteceu com a viúva? O que acha que aconteceu? Adam tinha o galo e o sabre do meu avô. A viúva casou com ele. Sobre esse cara.